estrutura do e mais rápido, Sam, chi, go, do, mais rápido, vi, da, yo, mais dezinho, vai, it, mais rápido, mi, Sam, chi, go, do, vi, da, yo, yo, e. Esses aí são nossos futuros faixas pretas, pegando couro com o dia da graduação. E também o Breno, volta o Cauã aqui. Vamos ter, graças a Deus, vamos ter nossos três faixas pretas aí na Academia Artes Marciais aqui. Bora, Breno, bora, Breno, bora, bora, Breno. Vai começar a contar.